Nós estamos de volta ao vivo aqui do centro do Rio. As equipes de resgate continuam trabalhando aqui atrás. E vamos mostrar agora histórias emocionantes. Foram 10 minutos. Um passo de volta ao elevador e do meio dos escombros surgiram relatos emocionantes de quem sobreviveu ao desabamento. A reportagem é do Ednei Silvestre. Esta escada, colocada pelos bombeiros, permitiu que 30 pessoas saíssem do prédio ao lado do edifício que desabou primeiro. Inclusive este advogado. O pessoal que estava no prédio, né? Todo mundo nervoso. Quando a gente chega no sétimo andar, ali naquela altura ali onde está aberta a parede, né? Não tinha mais como passar. Todos os destroços estavam no chão. E aí a turma subiu, o pessoal que estava lá dentro, a gente subiu. E aguardamos o socorro dos bombeiros, que era a única chance era sair pelo teto do prédio. Alexandre estava dentro do edifício Liberdade quando ele começou a vir abaixo. Eu cheguei no nono com o elevador, quando a porta se abriu, eu vi o prédio se desfacelando. Aí voltei para o elevador de novo. Quando eu voltei, ele despencou, de porta aberta. Despencou, aí parou entre o quarto e o terceiro andar. A primeira coisa que passou na minha cabeça foi minha família. Primeira coisa, passa um filme, mas a primeira coisa é a família. Acho que meus filhos, minha esposa que está em casa. Aí, depois que o elevador assentou, que eu pude respirar, que tinha muita poeira, fumaça. Aí, por fora que eu parei, pensei, peguei o telefone e liguei o pessoal lá de fora. Ele foi retirado do meio destes escombros após 2 horas de angústia. Não sei como eu tive o discernimento de voltar para o elevador, foi o que me salvou, de voltar para o elevador. Quando eu vi aquilo tudo caindo, eu falei, meu, vou morrer. Foi um dos poucos sobreviventes. 6 pessoas ficaram feridas nos desabamentos. 5 já foram liberadas dos hospitais. O caso mais grave seria o de uma mulher que teve uma lesão no couro cabeludo. Ela passou por uma cirurgia plástica reparadora aqui neste hospital, na zona norte do Rio. Não há previsão de alta para ela. Ninguém da família quis dar entrevista e o hospital foi proibido de informar detalhes sobre o estado de saúde da mulher. Mais sorte teve a empresária Tereza Andrade. Saiu do escritório 1 hora antes da queda. Mas nada restou de uma vida de trabalho. Muito, muito triste. Perdemos tudo, tudo da nossa empresa. Por menos tempo ainda, apenas 10 minutos, Alexandre Quartarone não está entre as vítimas fatais dos desabamentos. E foi Deus que me tirou dali, né? Então, isso aí é que, que a gente tem que pensar, né? Eu, triste eu estou, mas estou muito feliz de não ter acontecido nada com nenhum funcionário nosso e muito menos comigo, né?